programa Quarta Dimensão, Ética e Educação para um Novo Milênio. Muitas são as questões sociais que devem ser discutidas, mas, sem dúvida, pelo menos nesta semana, é talvez mais pertinente falarmos sobre uma que nos chama bastante atenção. A questão da violência. Como deter a violência, né? Quando jovens são ceifados da sua vida, quando pais são massacrados e quando uma sociedade fica absorta diante de tanta violência, tanto desequilíbrio e tanto descalabro, né? Nós sempre nos reportamos que a violência tem uma única possível origem, e essa origem ela precisa ser investigada adequadamente, porque senão nós estaremos eternamente combatendo os efeitos e não tratando da essência de onde ela nasce, onde ela brota. O que nós precisamos descobrir, antes de tudo, antes da repressão policial, antes de prendermos os bandidos, antes de reclamarmos publicamente, é porque as pessoas são violentas. Eu acho que todos os seres humanos sensatos, todos os seres humanos que não abdicam de um mundo melhor, devem fazer essa pergunta. Por quê? Por que é possível que coisas tão medonhas ocorram? Como é possível que nós fiquemos à mercê de uma violência que não tem tamanho e que nos assombra, nos entristece e faz com que nós nos sintamos coniventes com um mundo verdadeiramente caótico? O que nós precisamos investigar, telespectador, é onde nasce esta violência e atacarmos o mal na sua raiz, né? Porque podemos ficar eternamente aparando os galhos de uma árvore com um tronco doente, mas será apenas a poda de galhos adoecidos, como é exatamente o que temos feito na nossa sociedade. Ignorando que o tronco desta árvore está falido, está adoecido, está canceroso, enfim, essa violência que vocês aí veem e se assustam com ela nasce num único lugar onde ela pode nascer, dentro de nós mesmos. Em virtude dos nossos desequilíbrios, em virtude das nossas indagações, em virtude dos nossos medos, em virtude de sermos seres pela metade, em virtude de abdicarmos de uma responsabilidade maior com relação a nós mesmos, e em virtude de colocarmos a culpa sempre nos outros, achando que nós não temos nada a ver com isto. Quando a violência, nós não precisamos preocupar-nos com a violência do Iraque, com a violência que ocorre em outros países, porque a violência está ao nosso redor, diariamente. Nós lamentamos a violência que está, mas a violência que está dentro de nós raramente nos damos conta. Essa violência, ela é profundamente insidiosa e ela se mascara de muitas formas. É o rancor, é o medo, são as depressões, é a ansiedade, é a falta de educação, é a falta de espírito fraterno, é uma falta de cultura interna. E acabamos expressando exatamente isso que nos falta para fora. Estamos acostumados a uma cultura do medo, onde diariamente estamos acostumados ao noticiário do medo em todos os locais. Vivemos uma cultura do medo, uma cultura de não ter permissividade, de aventar-se a ter a própria liberdade.
Observamos isso diariamente nos jornais, nas revistas, e acabamos vendo fatos que não é preciso noticiar aqui, que nos enchem de tristeza e comiseração. Eu acho que todas as atitudes políticas repressivas ou podem ser, em última análise, boas, mas sempre estaremos aparando galhos de uma árvore adoecida. Porque nós precisamos mudar, você e eu, telespectador. Você e eu. A responsabilidade é tua. Não é só minha, não é do vizinho, é de todos nós. Nós somos corresponsáveis por esta violência que aí está. E você me perguntaria, mas Jaime, eu não tenho nada a ver com isso. Isso ocorreu na casa do vizinho, isso ocorreu com outra família. Ainda bem que não aconteceu com a minha, mas é muito comum nós tecermos esse tipo de comentário. Porque se ocorre alguma coisa na esfera pública, se não é a nossa família que está implicada, nós diríamos até graças a Deus que não é a minha família, que bom. Porque, no fundo, nós somos egoístas. Não há um processo de colaboração e não há um processo de compaixão por aqueles que sofrem, pelas famílias que têm filhos ceifados em tenra idade, de uma forma mais violenta possível. São cenas tão aterradoras que fazem com que nós, seres humanos, nos envergonhemos de sermos seres humanos. Mas nós podemos fazer alguma coisa? Sim. Não se trata apenas de ir às praças públicas reclamar dos nossos poderes públicos. Também isso pode ser feito. Mas é preciso um trabalho muito mais profundo dentro de nós mesmos. Porque nós também somos violentos. Você também, telespectador. Você, telespectadora. Todos temos a semente da violência dentro de nós. Nós ignoramos muitas vezes os vizinhos ou não cumprimentamos. Nós temos dificuldades de expressarmos o nosso afeto. Nós temos dificuldades de sentirmos-nos realmente compassivos pelas pessoas. Nós temos, enfim, muita coisa a aprender. Eu acho que você concorda comigo que você não pode ser o resultado direto dessas violências, mas indiretamente todos nós somos corresponsáveis. E por que essa violência existe? Porque o ser humano está aprendendo como ser humano. Nós não diríamos que o ser humano que existe hoje ainda seja um ser humano, a não ser que seja um mestre, uma pessoa esclarecida. Mas estes são muito raros e até, infelizmente, difíceis de achar. Todos nós, independente das passeatas públicas que nós possamos promover, chamando a atenção das autoridades, o que é importante, mas todos nós podemos fazer um trabalho muito mais profundo para, de vez, erradicar a violência que na sociedade está estabelecida. Cada um se autorresponsabilizar, você e eu, telespectador, cada um de nós, se autorresponsabilizar por melhorar-se como ser humano. Você poderia me dizer, mas Jaime, isso é insignificante, o que adianta eu me melhorar se há bandidos nas ruas e ninguém se melhora? Eu diria, faça a tua parte. Faça a tua parte. E faça bem feita. Comprometa-se com a vida a fazer a tua parte da melhor forma que você puder. Desenvolva qualidades, acalme tua ira, procure ser mais compassivo no trânsito, procure aproximar-se dos teus filhos, procure amparar aqueles que estão ao teu redor, procure ser um pai mais compassivo, uma mãe mais tolerante, mais aberta, procure perdoar. Procure ampliar teu grau de consciência, procure melhorar-se como ser humano, porque na medida em que você está fazendo isso, você está influindo em toda a sociedade.
Pode parecer um trabalho pequeno, mas não é. Aí sim, você está erradicando a doença da violência pelas raízes e não apenas podando galhos, como naturalmente é o que se faz por aí com repressão policial, a vinda da pena de morte, etc. Vamos podar galhos eternamente. E a violência, quando é tratada com mais violência, todos acabam perecendo pela violência. Esta é uma lei. Esta é uma lei. A violência tratada com a violência, todos acabam perecendo pela violência, cedo ou tarde. Não são leis humanas, são leis eternas e imemoriais. A violência, ela só pode cessar com a prática do amor. Você me diria, mas já me vou perdoar bandidos, assassinos? Não se trata disso. Você não precisa perdoar os atos deles. Você pode melhorar-se internamente. Você faz um trabalho de base internamente, melhorando-se a cada dia. Se você não é compassivo, torne-se. Se você não é amoroso, comece a melhorar nesse aspecto. Se você nunca foi um bom marido, comece a aprimorar-se. Se você nunca foi uma boa esposa ou mãe, comece a aprimorar-se. Se você nunca deu atenção às pessoas que passam necessidade ao teu redor, comece a ver isso com mais carinho. Comece a cumprimentar as pessoas. Pequenos cumprimentos, pequenos atos diários de sorriso, de amor, de compaixão, de tolerância, de afetividade são gratuitos e todas as pessoas ficam beneficiadas. Você se alegra com a vida, você encontra um prazer enorme em desenvolver uma qualidade diária. Aí sim, ao cabo de um ano ou dois, você é outro ser humano. Você está disposto a gerar ao mundo, então, não mais um processo adoecido, como todas as pessoas fazem, mas dá calor humano, dá amor, compaixão e tolerância. É assim que se muda a sociedade. Porque a sociedade só erradicará a violência e será pacífica quando eu não for violento e for pacífico. Não há intercâmbio com as leis eternas imutáveis. Não há transações com elas. Não há conchavos com elas. Ou você é humano, ou você não é. Ou você decide ser um ser humano melhor, ou você não é. Não há conchavos com as leis eternas. Toda violência gera violência. E aqueles que praticam a violência acabam perecendo pela violência. Você deseja esse caminho? Seguramente que não. Você só pode realmente punir verdadeiramente aqueles que praticaram atrocidades. Sabe como? Melhorando-se a si mesmo diariamente. Porque teu exemplo genuíno de bondade, compaixão e tolerância fará com que essa vibração se espalhe cada vez mais. E você terá feito muito nesta encarnação se você der pequenos passos. Você se tornará um grande ser, um ser humano completo. E é isso que a vida espera de você. É o que a vida espera de mim, é o que a vida espera de todos nós. Conviver com a violência não é bom. A paz deve ser construída e ela está nas nossas mãos.